hoje com a minha blusa preferida, que é da Barbie, para bater um papo com vocês. E eu gostaria muito que a minha blusa aparecesse, mas assim não tá muito legal, né? Então o que vale é que eu mostrei ela pra vocês. E eu estou vestindo. Ok, vamos lá. Eu penso em fazer esse vídeo há uns 5 anos, então não tá sendo muito fácil pra mim fazer ele hoje. Uma parte de mim tá decepcionada por não ter feito ele antes, e a minha outra parte tá bem feliz, mas tá tímida. Mas a gente vai com calma. Vamos começar lá de trás. Eu não vou ser muito específica com datas, porque já faz muito tempo. Então vamos dizer que dos meus 11 a 14 anos, que eu já consigo me lembrar que eu era um ser pensante, dos meus 11 aos 14 anos eu tava em fase de construção, mas mesmo assim era bem boba. E independente da minha idade naquela época e a minha cabeça nada desenvolvida, eu apenas era um ser pensante existente, a sociedade também era muito boba. E quando eu digo boba, eu quero dizer preconceituosa. Sendo mais específica, homofóbica. Naquela época, pouco se falava sobre homossexualidade. Era como se não existisse. Então eu fui criada nesse meio de achar que a homossexualidade é uma coisa muito longe, é uma coisa que não existe direito, enfim. E eu só tô contando isso pra desenvolver toda essa história. Não existia nenhum gay na minha sala e nenhuma lésbica. Aliás, não existia nenhum gay, nenhuma lésbica na escola inteira, e no shopping, e na praça, e no cinema, entendeu? Se as pessoas eram gays, elas não falavam e não mostravam. Então, automaticamente, eu não tinha contato com nada disso. Mas, vivendo e aprendendo é a maior verdade. Então, com o passar de alguns anos, eu me apaixonei por uma garota. E essa garota era minha amiga. Ela não era lésbica, mas ela também se apaixonou por mim. E foi muito difícil pra gente falar sobre isso, pra gente pensar em fazer alguma coisa sobre isso e pra gente entender por que que tudo aquilo tava acontecendo. Então foi muito difícil. E eu pretendo falar sobre isso com vocês. Aliás, eu pretendo falar sobre muitas coisas com vocês. E é por isso que eu tô fazendo nesse vídeo hoje, porque eu quero me livrar desse peso que eu carrego de nunca ter colocado a cara aqui, a tapa, pra falar que hoje eu sou lésbica. E eu demorei um tempo pra entender isso. Eu cheguei a tentar me matar. Nada foi fácil pra chegar aqui onde eu tô. Eu tive minhas amigas, eu tive meus pais, a minha família, mas a pessoa que mais ficava no meu caminho era eu mesma. Só que isso já faz tempo. E mesmo assim, essa mesma pessoa que sou eu, me aceitando e sendo feliz, ainda assim demorou anos pra gravar esse vídeo. Mas eu tô aqui hoje, e é isso que importa. E eu tô bem. Mas principalmente, eu quero fazer o bem. Porque eu me descobrindo homossexual, passei por muita coisa. E eu sei que tem muita gente que tá passando por muitas coisas. Igual eu passei. Ou pior, ou melhor. Mas tá passando. E eu cansei de ficar aqui calada, sem falar sobre isso. Porque eu sei que eu posso ajudar essas pessoas. E eu sei que eu vou entender elas. E é por isso que eu tô gravando esse vídeo. Por um lado, esse vídeo é pra mim mesma. E por outro lado, esse vídeo representa um novo recomeço. Ou começo, não sei. Porque a partir de hoje, eu quero trazer esse tipo de tema pro meu canal. Eu sei que muita gente já sabia, e eu espero de verdade que tenham mais comentários bons do que ruins aqui embaixo. Porque eu sei que vai vir gente caindo pra matar em cima de mim. Mas eu não ligo. Eu tô muito feliz. E é isso que importa. Então, beleza. O canal não vai ser só destinado a esse tipo de tema. Eu vou continuar sendo a mesma, ok? A mesma. Só que de vez em quando eu acho que vai ser saudável eu trazer coisas sobre isso que eu contei hoje. E toda a minha trajetória, né? Porque eu tô meio velha e já passei por muita coisa. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Cliquem em gostei se você gostou. Se inscreva no canal se você não é inscrito. E conte pros amigos que aquele youtuber que você assiste há 8 anos é gay. E que você não suspeitava. Ou que aquele youtuber que você assiste há tempos é gay e você sempre soube. E ela finalmente falou isto na câmera. Façam o que vocês quiserem. Beijinho! Tchau!